Ele surgiu da escuridão, com os olhos de um lobo faminto e a alma de um homem quebrado. Me agarrou como se meu corpo fosse dele e me odiou por fazê-lo sentir algo que jurou nunca mais sentir. Agora, cada toque dele me consome. Cada noite, ele me ama como se fosse a última. Mas será que um lobo selvagem como ele pode me dar amor? Ou só me destruir no escuro? O vento soprava forte naquela fazenda esquecida pelo mundo, onde o céu era largo demais e o silêncio gritava. Eu só queria trabalho, paz, um canto para esquecer tudo que me feriu. Mas então, ele apareceu, montado em um cavalo preto como o pecado, com a barba por fazer e o chapéu escondendo olhos que pareciam enxergar até a minha alma. Quando desceu da sela, senti que algo em mim estremecia, como se meu corpo reconhecesse o predador, antes mesmo que ele dissesse uma palavra. Você que é a nova empregada? Ele perguntou, sem tirar os olhos de mim. Assenti. Meu coração batia tão forte que quase podia ser ouvido entre os latidos dos cães e o bater das porteiras. Espero que saiba trabalhar duro. Aqui não tem lugar para mulher fresca. Aquelas palavras cortaram fundo. Mas foi o jeito como ele me olhou, de cima a baixo, como se eu fosse um incômodo, que me fez travar. Eu não sou fresca, senhor. Respondi firme, mesmo com a voz trêmula. Ele deu um sorriso torto, sem humor. Um sorriso de quem já conheceu o inferno e talvez tivesse voltado de lá só para me testar. Veremos. Comece limpando o estábulo e fique longe do meu cavalo. Ele morde. Você também? E pensei, mas não ousei dizer. Os dias se arrastavam naquele lugar. Eu fazia tudo em silêncio. Lavava, varria, alimentava os animais. Mas os olhos dele estavam sempre em mim. Só que não eram olhos de carinho. Eram olhos de julgamento. De posse. Como se ele me culpasse por algo que eu nem sabia o que era. Você dormiu onde ontem? Ele perguntou certa noite, surgindo do nada no celeiro. No quarto dos fundos, respondi, limpando as mãos no avental. Devia dormir com a porta trancada. Tem coisas aqui que não gostam de ser provocadas. E o senhor é uma dessas. Coisas? Perguntei antes que minha boca me traísse. Ele se aproximou, lento, perigoso. Até a luz da lamparina pareceu hesitar. Eu sou pior do que isso, ele sussurrou, e então ele foi embora, me deixando com a respiração presa e as pernas bambas. Naquela noite, sonhei com olhos de lobo, com mãos fortes segurando minha cintura, e com uma boca rude que me odiava, mas parecia querer me provar. Desde aquela noite no celeiro, tudo mudou, Eli. Não falava, não tocava. Mas os olhos, aqueles olhos de lobo cravavam em mim como se soubessem cada centímetro da minha pele. Era como se eu estivesse sempre despida sob o peso do seu olhar. Mesmo vestida até o pescoço, me sentia exposta. Eu fingia que não via, fingia que não sentia. Mas meu corpo sabia. Sabia que ele estava me vigiando. De longe, do alto da varanda, das sombras do celeiro, da escuridão do curral. Ele me observava como se lutasse contra algo, como se cada parte dele gritasse por controle, e ainda assim, algo selvagem escapava em cada silêncio entre nós. Uma tarde, eu lavava os lençóis no tanque atrás da casa, as mangas da blusa arregaçadas, a barra da saia molhada e colada nas pernas. O sol queimava, e o sabão escorria pelas minhas mãos trêmulas. Foi quando senti. Ele estava lá, encostado na cerca, braços cruzados, chapéu inclinado para esconder os olhos, mas eu sabia que ele estava me olhando. O coração bateu mais. Rápido. Tentei não reagir, continuar esfregando o tecido, mas minhas mãos tremiam. Não era medo, era excitação. Vai rasgar esse lençol do jeito que tá esfregando, ele disse, finalmente quebrando o silêncio. Virei o rosto. Tentei sorrir, mas a voz não saiu. Ele se aproximou, os passos lentos, as botas fazendo ranger a madeira da cerca. Por que tá sempre fugindo de mim? Ele perguntou.
Porque o senhor sempre parece querer me devorar. Ele não respondeu. Apenas sorriu. Um sorriso quase doloroso. E se eu quiser? A pergunta me atingiu como um raio. E antes que eu pudesse reagir, ele já havia virado as costas, deixando no ar aquele cheiro dele, de couro, terra molhada e pecado. Naquela noite, quando fui até o galpão buscar feno para os cavalos, vi algo que me paralisou. Ele estava sem camisa. A pele bronzeada coberta de suor. Os músculos duros. A cicatriz no ombro direito. Ele não me viu. Ou fingiu que não viu. Mas ficou ali, martelando uma tábua, com os músculos se contraindo a cada golpe, como se soubesse que eu estava o observando agora. A cada movimento dele, meu corpo reagia. Era errado, mas era incontrolável. Naquela madrugada, não consegui dormir. Me remexia na cama, lembrando da boca dele mordendo um prego entre os dentes. Lembrando dos olhos dele no pôr do sol. Lembrando das palavras. E se eu quiser? Eu já sabia a resposta. Eu queria também. Chovia forte naquela noite. O barulho da tempestade abafava qualquer som do mundo lá fora. A luz falhou e a fazenda mergulhou numa penumbra cortada apenas pelos relâmpagos. Fui até o celeiro verificar se os potros estavam bem. O cheiro de feno molhado, madeira antiga e a eletricidade no ar me arrepiavam. Foi quando o vi. Ele estava lá dentro, encostado na parede de madeira com os olhos me esperando, como se já soubesse que eu viria. Eu sabia que você vinha. Ele disse, com a voz rouca e baixa. Os potros. Não minta pra mim. O jeito como você me olha. Você sente o mesmo, engoli em seco. As mãos tremiam. As palavras não saíam. Ele caminhou até mim, devagar, como um predador cercando a presa. Mas não havia medo. Havia desejo. E ele explodia em mim como um trovão prestes a cair. Diz que não me quer. Ele sussurrou, encostando a testa na minha. Diz que não pensa em mim quando fecha os olhos. Eu sussurrei, quase sem ar. Eu penso. Foi o suficiente. As mãos dele agarraram minha cintura com força. A boca encontrou a minha como se tivesse esperado por anos. Era bruto, urgente, faminto. Mas também havia ternura escondida entre os beijos. Ele me levantou como se eu não pesasse. Nada, me encostando na parede do celeiro. O som da chuva batendo no telhado como trilha para a nossa perdição. Minhas pernas envolveram sua cintura. O corpo dele colado no meu me fazia arder por dentro. Os beijos desciam pelo meu pescoço, pelos ombros, até que ele parou. Se eu continuar, não vou conseguir parar. Então não para. Ele sussurrou baixo, quase como um animal ferido. Então me tomou por inteiro. Nos amamos ali, entre o feno e a escuridão, com a chuva como testemunha. Foi selvagem, sim. Mas também foi libertador. Como se cada toque, cada movimento, arrancasse de nós tudo que havia sido contido por tempo. Demais. Eu nunca tinha sido tocada daquele jeito. Ele parecia me conhecer inteira. Parecia adivinhar onde me fazer perder o controle. Depois, ele me abraçou por alguns segundos em silêncio. O peito suado subindo e descendo contra o meu. Mas então, sem dizer nada, ele se afastou. Vestiu a camisa, recolocou o chapéu e saiu, na chuva como se aquilo não tivesse acontecido. Me deixou ali, sozinha, tremendo, de prazer e de medo. Depois daquela noite no celeiro, ele mudou. Não dizia nada, mas estava em todos os lugares. Na varanda, no campo, atrás de mim no estábulo. Seus olhos cravavam nos meus, como se cada movimento meu fosse dele por direito. Eu tentava fugir, fingir que nada tinha acontecido. Mas bastava ele se aproximar para meu corpo trair minha razão. Naquela manhã, a casa estava vazia. Ele entrou sem bater. Me encontrou na cozinha, com a camisa colada no corpo pelo calor. Você acha que pode fugir? De mim? Ele rosnou, caminhando até mim.
Não sei o que somos. Ele se aproximou até eu sentir o cheiro da terra e do suor nele. O olhar era de um homem tomado pela fome. A gente é o que você sente agora. E então me beijou. Com raiva, com desejo, com urgência. Me pegou no colo e me levou até o sofá da sala, onde tudo começou de novo. Seu corpo me prendia, seus beijos me consumiam. Você me pertence, entendeu? Eu sou seu. E você é minha. Nos amamos ali. Sem palavras bonitas, só gemidos e pele contra pele. Mas não foi só uma vez. Horas depois, ele me puxou para o quarto dos fundos e me tomou novamente, me fazendo gritar seu nome contra o travesseiro. Depois, foi no banheiro, com a água quente caindo sobre nossos corpos, onde ele me fez desabar de novo. Na varanda, à noite, me pegou de surpresa, segurando meus quadris e me fazendo estremecer com o céu estrelado como testemunha. E antes do sol nascer, no chão da sala de novo, ele me fez sua, 5 vezes. Talvez 6. Perdi a conta. Perdi o juízo. Ele era fogo. Era tempestade. Era lobo faminto. E eu sua presa mais voluntária. Depois, deitada sobre seu peito, ouvi o que ele sussurrou sem saber que eu ainda estava acordada. Se algum dia outro homem olhar para ela, eu capo ele. O silêncio na fazenda foi diferente daquela manhã. Eu podia sentir que ele estava diferente. Ele entrou na sala de jantar e me encontrou observando pela janela, com o vento frio batendo no meu rosto. Aquele cowboy rude que me amava no escuro, agora parecia mais suave. Não sei dizer exatamente quando isso começou, mas o que eu sentia naquele momento era um amor inquieto, algo que nunca tinha experimentado. Ele se aproximou sem dizer nada, mas seus olhos estavam mais gentis. Passou uma das mãos pelos meus cabelos e, com um toque delicado, retirou uma mecha que caía sobre meu rosto. Você tem algo em mente, garota? Ele perguntou, com o tom mais suave que já ouvira dele. Só estava pensando na vida. Respondi sem saber o que dizer. Ele se sentou ao meu lado e ficou em silêncio por um tempo. Então, com um suspiro profundo, ele falou, quase como se estivesse se confessando. Quando te vi pela primeira vez, sabia que você seria minha. Mas não pensei que fosse me sentir assim. Não pensei que pudesse sentir. Eu o olhei, sem entender. Sentir o quê? Perguntei com a voz baixa. Ele se inclinou para mais perto de mim, o calor do corpo dele tomando conta do meu. As mãos dele envolveram meu rosto, e ele me beijou com uma suavidade que me deixou sem palavras. Eu quero te dar um futuro. Quero te fazer feliz. Sei que meu jeito é difícil. E talvez eu não saiba como mostrar o que sinto. Mas você mudou tudo em mim. Minha respiração ficou pesada, meu coração batendo mais rápido. Ele não estava mais falando como o homem rude que me tomava com pressa. Ele estava falando de futuro, de compromisso. Eu quero te dar uma vida melhor, amor. A vida que você merece. E então ele me segurou com mais força, como se me protegesse do mundo. Mas com uma ternura que eu nunca esperava dele. Eu sabia o que isso significava. Ele estava se entregando. Ele estava pronto para algo mais do que apenas paixão. E de alguma forma, aquilo fazia meu peito acelerar ainda mais. Se você me deixar, vou lutar por você todos os dias da minha vida. Ele disse, com uma sinceridade que me deixou sem fôlego. Vou te proteger de tudo, te mostrar o que é ser amada de verdade. Foi nesse momento que eu percebi que ele não era só um cowboy rude. Ele era o homem que eu sempre sonhei, sem saber que precisava dele. E meu coração se entregou a ele de um jeito que eu não sabia que era possível. Aquela noite foi diferente de todas as outras. O campo estava em silêncio, mas o ar entre nós estava carregado de algo mais. Eu sabia o que ele queria. E mais do que nunca, sabia o que eu queria. O cowboy que antes me tomava sem hesitar, agora me olhava com uma fome mais profunda. Não apenas física, mas emocional. Ele entrou no quarto de forma silenciosa,
com a força de sempre. Mas algo em seus olhos dizia que, desta vez, ele não estava apenas tomando o que queria. Ele queria me dar algo. Algo que ele nunca tinha dado a ninguém. Eu estava deitada na cama, ainda vestindo o vestido simples de algodão, mas meu corpo estava em chamas. Ele se aproximou devagar, como se estivesse saboreando cada momento, cada movimento meu. Quando ele tocou a minha pele, senti uma corrente elétrica percorrendo minha espinha. Eu não sou bom com palavras, mas você me mudou. Ele murmurou, se ajoelhando na cama ao meu lado, os dedos tocando minha pele com a mesma delicadeza de um homem que se apaixona pela primeira vez. Eu o olhei, o desejo queimando nos meus olhos. Eu também te quero. Agora. Minha voz estava rouca, quase imperceptível, mas ele a ouviu. Ele sempre ouvia. Sem mais palavras, ele me puxou para ele. Seus lábios encontraram os meus em um beijo frenético, como se ele estivesse desesperado por algo que nunca soubera precisar. Mas era mais do que paixão. Era conexão. Era confiança. Era a certeza de que, naquele momento, éramos só nós dois. E então, como um fogo que arde em um vendaval, nós nos consumimos. Não fomos gentis. Não fomos suaves. Fomos selvagens. Fomos intensos. Nos amamos de uma forma crua, de uma forma que só dois corações partidos poderiam se entregar. Cada toque, cada beijo, cada gemido parecia uma explosão de desejo e carinho. Ele me puxou para ele, com mais força, mais paixão. Eu era sua, sem mais limites, sem mais barreiras. O suor, os corpos entrelaçados, as respirações pesadas, os gritos baixos de prazer. O cowboy lobo estava dentro de mim, mas mais importante, ele estava em minha alma, com cada toque, com cada carícia. Eu te amo. Ele sussurrou, com a voz rouca, enquanto me tomava de novo, como se fosse a última. Vés. Ele estava faminto e eu conseguia sentir a temperatura da sua saliva. Quente, como se por dentro ele estivesse pegando fogo, e naquele momento ele colocava as chamas para fora. As chamas me queimavam, e eu amava ser queimada pelas chamas que ardiam em meu corpo e me levava ao desejo louco e selvagem de me encaixar nele. Ele era bem dotado em todos os sentidos, e o seu cheiro de homem macho e forte. Homem predador, homem bruto, selvagem, me faziam sonhar. Sonhar acordada. Tudo isso parecia um dos melhores sonhos da minha vida. Eu não sabia o que era mais avassalador, o desejo em seus olhos ou a sinceridade em suas palavras. E quando o sol finalmente começou a nascer, estávamos exaustos, mas com a sensação de que nossa paixão tinha sido apenas um começo. Ele se deitou ao meu lado, me abraçou com força, como se estivesse tentando me proteger de um mundo que nunca entendeu. Eu sabia que ele não queria mais me deixar. Ele queria mais. Ele era insaciável, faminto, o verdadeiro lobo predador e ele gritava como um lobo da montanha que está marcando o seu território. A noite estava calma, mas algo no ar fervia. O cowboy, com seus olhos penetrantes, me olhava com uma intensidade que me fazia sentir como se o mundo fosse apenas nós dois. Eu estava no sofá da sala, com um casaco simples, os cabelos soltos e a mente cheia de pensamentos sobre o que havia acontecido entre nós. A paixão ainda queimava em minhas veias, mas agora havia algo mais profundo. Algo que eu não podia negar. Ele entrou na sala de forma lenta, como sempre fazia, mas hoje havia uma calma em seu passo. Eu sabia que algo estava prestes a acontecer. Algo que mudaria tudo. Ele se aproximou de mim, e ao invés de se lançar sobre mim com o desejo que já conhecíamos, ele se ajoelhou diante de mim, com uma expressão séria, mas cheia de carinho. Um olhar que mostrava que ele estava prestes a se entregar de uma forma diferente, de uma forma mais definitiva. Eu engoli em seco, o coração batendo forte. Ele, o cowboy lobo que sempre parecia tão incontrolável, agora estava ali com uma vulnerabilidade que eu nunca imaginei ver nele. Eu não sou bom com palavras, garota. Começou ele com a voz rouca.
Eu te amo do jeito que um homem selvagem pode amar. Mas você me mostrou algo que eu nunca soube que poderia existir. Ele fez uma pausa, olhando para minhas mãos, antes de olhá-las profundamente nos olhos. Você me fez querer ser mais. Me fez querer ser alguém que você pudesse chamar de lar. E mais do que isso, você me fez querer construir um futuro ao seu lado. Não importa o que o mundo pense. Eu só quero você. Minhas mãos começaram a tremer, a emoção me dominando enquanto ele tomava minhas mãos nas suas grandes mãos firmes, mas agora gentis. Me deixe te proteger. Me deixe te dar o que você merece. Eu não sou perfeito, mas ao seu lado, eu seria capaz de ser. Você me ensinou o que é o verdadeiro amor. Então, com a maior sinceridade que já vi em seus olhos, ele puxou algo do bolso de sua jaqueta, um anel. Simples, mas feito com a força de um homem que finalmente sabia o que queria. Ele olhou para o anel por um segundo, como se fosse um lembrete de tudo o que ele havia lutado, e então olhou para mim. Você quer ser minha para sempre? Ele disse, sua voz agora grave e cheia de intensidade. Eu vou te amar em todas as formas que um homem pode amar uma mulher. Vou te proteger e te dar um futuro que você nunca imaginou, mas que merece. Eu vou te fazer feliz, com toda a paixão e a força do meu coração. Meu coração batia descompassado. Minhas mãos agora seguravam as dele com força. Eu sentia o calor de suas palavras, a promessa que ele estava fazendo. Ele estava me oferecendo tudo, e tudo o que eu queria era aceitá-lo. Com um sorriso tímido, mas cheio de amor, eu respondi: sim, eu aceito. Aceito você. Tudo o que você é. Você é o meu cowboy, o meu lobo, o homem que eu nunca soube que precisava, mas que agora não posso viver sem. Ele sorriu com aquele sorriso selvagem, um sorriso de quem sabia que tinha vencido, mas de um jeito que parecia completamente sincero. Então, ele colocou o anel em meu dedo, me puxou para um beijo ardente, como se o tempo não existisse mais, e me fez sentir mais uma vez como se o mundo fosse nosso. Eu era dele, e ele era meu, e nada mais importava. Eu te amo, garota, para sempre. Aquele momento selou o que antes era um amor selvagem, agora se transformando em um amor comprometido, profundo e cheio de noites quentes de amor e paixão. Éramos como a faísca e o fogo. Não podíamos ficar perto que incendiávamos. E você, paixão? Já viveu um amor como o desse cowboy lobo? Ou talvez ainda esteja esperando por um homem que seja selvagem o suficiente para te amar da forma mais intensa e verdadeira? Comente abaixo. Você aceitaria a proposta do cowboy lobo? Sim ou não? Vejo você na próxima história. Ajude o canal a manter as histórias doando R$1. Ficaremos muito gratos.